município do estado. A gente fica por aqui. Boa tarde para você. Jornal Anhanguera, primeira edição. Oferecimento Hospital Palmas Medical. Agora urgência tem qualidade em atendimento. Pronto socorro especializado e UBRA vestibular com inscrições abertas. Prova 18 de novembro. Vem para a UBRA. Globo Esporte. Oferecimento JL Meure. Para construir ou reformar, aqui é o lugar. Olá, boa tarde pessoal. A gente começa o Globo Esporte desse sábado vibrando muita energia positiva para os karatecas tocantinenses que já estão em Brasília para encarar uma das competições nacionais mais importantes desse ano. A Manuela Messias bateu um papo com a Milena Muralha e o Flávio Albuquerque. Vamos ver.